entre toques e silêncios. Perguntei-te por que vinhas descalço, e teus pés traziam mais que passos, traziam a poeira dos rituais, os ecos de uma sessão solene, o peso invisível do que não se vê. Falastes de sinais, de sonhos em forma de cobra e rato, de cartas abertas sobre a mesa da noite, de búzios que moravam destinos e de vozes antigas guardadas no peito. Eu te ouvi, como quem escuta a chama bater na janela, sem saber se ela anunciava inverno ou apenas a tristeza de uma tarde. Dissestes que nós não poderíamos acontecer. Não por falta de querer, porque eu querer havia, e talvez por isso doísse mais. Havia em tua voz uma ternura de despedida, como quem fecha uma porta devagar, para não ferir o silêncio do outro. Falaste de espiritualidade, como quem fala de casa, de algo que te salva, quando o mundo pesa demais. E eu, entre abraços suspensos, toques negados e palavras que ficaram pela metade, eu entendi que às vezes o amor não fracassa, apenas muda de nome. O que era possibilidade virou memória antes do tempo. O que era chama virou brasa guardada na amizade que restou. E ainda assim houve beleza, na honestidade do corte, na coragem do não, na delicadeza do abraço longo, em que ninguém queria soltar primeiro. Talvez algumas histórias não nasçam para durar como um romance, mas para ensinar o coração a linguagem difícil da renúncia. E assim, voltamos à sala, como quem retorna ao mundo, depois de ter atravessado o universo inteiro em poucos minutos. Tu fostes com teus sinais, teus sonhos, teus oráculos, e eu fiquei com a lembrança do teu abraço, e com a estranha certeza de que eu teria apaixonado muito fácil. O que não pode acontecer. Havia um caminho entre nós, feito de risos baixos, olhares que demoravam um segundo a mais, mãos que se estendiam antes mesmo das palavras. E era começo, e todo começo carrega a ilusão bonita do infinito. Mas tu viestes com o peso dos sinais, com sonhos que te chamavam pelo nome, com a noite povoada de presságios, e uma voz antiga soprando ao ouvido: não vá. Eu quis perguntar ao destino, por que ele sempre chega cedo demais? Por que ele interrompe o florescer antes mesmo da primeira primavera? Tu falaste de medo, de dores antigas, de vínculos que adoeceram a alma, de corpos que carregam marcas que ninguém vê por fora. E eu entendi. Às vezes o coração quer, mas a vida recusa. Às vezes o corpo aproxima, mas o espírito se afasta. Às vezes duas pessoas se encontram no exato momento errado. Havia ternura no teu não, e tudo isso tornava mais difícil, porque não era frieza, não era ausência, não era desamor, era justamente o contrário. Era cuidado demais para permitir que a própria dor que tu sentias se repetisse. Então nos restou depois o abraço longo, o silêncio entre uma respiração e outra, a vontade escondida que eu tinha de não sair dali. Tu dissestes, a gente não pode acontecer. E essa frase ficou em mim como uma porta fechada, como um perfume conservado de quem acabou de partir. Talvez algumas pessoas entrem em nossa vida não para ficar, mas para nos lembrar de que quanto somos capazes de sentir. Isso também é amor, mesmo que não receba esse nome. Entre querer e sinal. Tu chegastes como chega a chuva sobre a terra seca, de repente, sem aviso, fazendo brotar em mim coisas que eu nem sabia guardar. Era simples no começo, um toque, uma conversa que se alongava, um riso repartido no corredor, a sensação rara de que alguém realmente compreendia. Mas havia em teus olhos uma distância que não era ausência, era escuta, como se enquanto falássemos, ouvisse também algo vindo de outro lugar, talvez dos sonhos, talvez das cartas, talvez das vozes que moram na parte invisível do mundo. Tu disseste que os sinais vieram cedo, o corpo cansado, a alma inquieta, a memória de antigas dores retornando como um aviso. Eu te vi lutar entre o afeto que nascia e a fé que te chamava de volta. Não era falta de sentimento, era excesso de consciência.
Tu sabias que o fogo, se deixado crescer, poderia consumir mais do que aquecer. Então escolheste a distância, como quem escolhe sobreviver. Fiquei pensando, como pode o amor nascer tão bonito? E ainda assim não encontrar lugar. Como pode a vontade esbarrar no destino? Como pode o abraço ser ao mesmo tempo começo e despedida? No fim, restou o que não se toca, a memória do teu perfume, a pausa da tua voz ao dizer não. A delicadeza de me oferecer amizade, quando o coração ainda pedia mais. Talvez a vida seja isso. As pessoas chegam para nos ensinar a intensidade, outras a renúncia. Tu me dissestes as duas, tu me ensinastes as duas, e desde então carrego em silêncio a beleza triste de tudo aquilo que poderia ter sido. Depois do abraço. Depois que partistes, o quarto não ficou vazio, ficou cheio de ti. Cheio das palavras que soltastes devagar, como quem teme ferir. Como quem sabe que algumas verdades cortam, mesmo quando ditas com carinho. Ficou o peso de que não aconteceu. Essa espécie de ausência que nasce antes mesmo da perda. Tu estavas ali, tão perto que o silêncio respirava entre nós, e ainda assim já eras distância. Falava de sonhos, de sinais, de uma voz antiga que te puxava para dentro de ti mesma. Eu te ouvia, como quem tenta segurar a água com as mãos. Quanto mais tentava compreender, mais te via escapar. Por entre os dedos do querer, dissestes que não podíamos acontecer. E essa frase caiu sobre mim, como uma porta fechando devagar, sem raiva, sem grito, sem brutalidade. Apenas o som sonoro de algo terminando, antes de começar. Talvez por isso tenha doído demais. Porque havia verdade no teu olhar, havia vontade, havia possibilidade. Era justamente isso que tornava impossível esquecer. Fiquei com a memória do abraço. Longo, silencioso, quase uma confissão muda. E tudo aquilo que nenhum de nós teve coragem de dizer por inteiro. Teu corpo dizia adeus enquanto teus braços pediam algo. E eu, preso naquele instante, entendi que existem despedidas que nascem vestidas de cuidado. Nem sempre é a falta de amor. Às vezes é o excesso de medo. Às vezes é a fé. Às vezes é a lembrança de dores antigas ainda abertas. Tu fostes embora, levando contigo o futuro que eu imaginei. E eu fiquei aqui, com o eco da tua voz, com a ternura do impossível, com essa tristeza calma de quem sabe que teria sido bonito. Aquilo que quase foi. Amores que nascem em silêncio, sem anúncios, sem promessas, como a lua que sobe devagar para trás dos prédios de noite. Assim fosses tu, que chegastes leve, com a doçura de quem não invade, com a calma de quem apenas fica, e sem perceber, já ocupa um lugar inteiro dentro do peito. No começo era só conversa, palavras correndo soltas, risos atravessando o ar, olhares que se demoravam como se já soubessem o que a boca não dizia. Depois vieram os toques, mãos que se reconheciam, abraços que duravam além do necessário, e a proximidade perigosa de duas almas que se entendem rápido demais. E foi justamente aí que o destino falou mais alto. Tu viestes com teus sonhos, teus sinais, tuas vozes internas, como quem carrega no coração uma bússola invisível. Dissestes que não era a hora, que havia presságios, que o passado ainda doía, que em lugares que não podia ver. Eu compreendi, ou ao menos tentei. Porque às vezes o amor não esbarra na falta de sentimento, mas na abundância dele. Sentir demais também assusta. Sentir demais faz lembrar antigas ruínas. Tu escolhestes a distância, como quem protege um templo, e eu respeitei. Mas naquela noite, depois do abraço longo, ficou no ar uma pergunta que nenhum de nós respondeu. E se? E se tivéssemos insistido? E se o medo tivesse cedido? E se os sinais fossem apenas sombras? E se a vida tivesse permitido? Talvez nunca saibamos. Restou apenas aquilo que sobreviveu ao impossível, a lembrança do teu rosto, a ternura da tua voz, a beleza triste de tudo aquilo que quase foi. Amor.